Meus amorzinhos, tudo bem com vocês? Hoje estou sozinha, no momento estou sozinha. Daqui a pouco tenho que buscar o Nicolas, ele não fica o período inteiro na escola. Tá eu e as cachorras. E eu tô com a cozinha pra arrumar, mesa. Eu vou arrumar a cozinha, vou dar uma ajeitada boa na cozinha. Hoje é sexta. Não sei se eu vou lavar o chão, porque tá frio e eu tô com sinusite, rinite, bronquite. E mexer com água não é uma boa ideia no momento. E eu convido vocês a ficar aqui comigo, fazer uma companhia pra mim, enquanto eu arrumo a cozinha, tá bom? Um ótimo fim de semana a todas vocês. Beijo, amo vocês. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
time to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on Meus amores, eu vou fazer agora o repolho cremoso da Dona Rúbia. Só que eu tô fazendo pela primeira vez, então eu errei bastante na medida, fiz muito, dava para um batalhão comer. E meu amor cortou muito repolho, então ficou bastante. E eu tô fazendo a experiência, mas quando eu acertar tudo direitinho, eu gravo no canal pra vocês. Quem não conhece a Dona Rúbia, vai lá, porque ela fez essa receita. E ela não explica a medida também, então ficou meio confuso. E eu quero agradecer você que chegou até aqui. Quero agradecer o carinho de todas vocês, aquele like que vocês deixam. Mesmo as que não comentam, elas acabam deixando like. Isso ajuda bastante na divulgação do canal. Se você puder compartilhar também, eu vou ficar muito feliz. Então, super beijo da minha família. Tchau!